Galera, que eu vou começar mais um vídeo dessa série aqui. E eu já tava jogando outro dia e eu fiz um tubarão, sei lá que bicho é esse. Vamos voltar com o nosso Papai Noel. Desculpa, galera, probleminhas técnicos aí. Vamos... Que Papai Noel de vivendo? Aham, Férias. Papai Noel de... Papai Noel salmão. Nisga, olha isso, gente. Não, bicho, não, bicho. Não, bicho feio. Não. Tem um esquilo tiranossauro rex ali. Aí, saiu de mim. Sai de mim, praga. Galera, desculpa, vou ter que voltar aqui. Caraca, eu fiquei desesperado essa hora, galera. Se você manda você pedir mesmo? Não, eu vou precisar de cristais pra voltar. Nossa, pegar esse baúzão aqui que é assim de bicho. Ó! Ih! Legal, galera. Legal. Peguei um cartola. Ah, dá pra equipar. A cartola. É legal, né, galera? Galera, eu sei de um bug desse jogo. Só que pra mim fazer esse bug, eu vou ter que precisar de... Peraí. Não, ele continua te atacando, só fica um pouquinho mais lento. Vou jogar meu coconut fora. Galera, vai ver esse caldeirão. O que ele faz? Nossa, eu consigo colocar essa bodega zéia. Oh, não. Qual o nome desse jogo? Animais híbridos. Dá pra jogar desse? Na verdade dá, se você apertar em amigos. Você tem 14 anos? Sim, mentira, não tem. Meu nome vai ser... Cocozinho. Yak. Caraca! Mostrei meu Gmail sem querer, desculpa, galera. O quê? Sem querer eu mostrei meu Gmail. Eu vou logar aqui, senão vai me mostrar
de e-mail e vou ferrar tudo. Aí galera, já fiz lá. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo com meu primo, que tá aqui do meu lado, pra vocês pedirem. Ela dele tem que querer, né? Precisa avisar. Vai ser de quem? Esse jogo aqui. É o único vídeo que eu tô fazendo. São os Já vídeos. tem quantos vídeos no teu canal? Tu tem gente mais 3, quer dizer, esse aqui agora que eu tô gravando. A gente tá com 5 minutos e é um fugindo de um tigre, que na verdade é um gato. Ok. Galera, eu vou baixar aqui só. Eu vou baixar o som no meu celular, porque senão minha voz vai Então vou baixar aqui no vídeo. Quer dizer, o volume do celular. Mentira, porque provavelmente. No caso você não baixou, né? Tirou o som todo. Peraí, galera, vou dar um corte aqui e já volto. Eu tô conseguindo cortar o vídeo. Mano, não tô conseguindo cortar a merda do... Galera, tivemos probleminhas técnicos aqui, mas... Probleminhas técnicos não, problemões técnicos, se vocês terem noção, galera. Eu tava com um bagulho que tava fazendo a tostinha dele ficar coisa, eu tive que ir no banheiro pra lavar, secar meu celular e dar um corte gigante no vídeo. Ah, gente, ele não tacou água no celular, não. Ele só pegou um paninho e molhou. Meu celular... Ai, minha mamãe. Não. Eu leve aquele bicho. Não, 43, 47, não vi. Mano, não acredito que eu vou morrer agora. Não. Eu tô muito longe, galera. Esse bicho aí é um Papai Noel. É um Papai Noel. Vou dizer que é um Papai Noel salmão. Uma shell preta. Aqui. Ah, galera, não vejo diferença. Galera, não vejo diferença. Aqui desse jogo aqui, galera. E vocês vão ver o personagem. O que você vai ser, gente? Pode falar, não? Mano, não vou te dar itens bons não. Você só tem esse... Ainda tem aquele madeira lá, aquela madeira. Galera, esse episódio tá sendo meio que cocôzinho, tá? Mas não é, velho. Não tem muito o que fazer não. Vou voltar pra casa. Pô, mano, tô com muita raiva, velho. O poder do... Aí tem um episódio que eu participo, eu consigo o poder. O poder de fica grande, ele é muito bom. Que Se você pegar uma skin e ela pode vir com poder? Não, esse jogo não tem skin, gente. Você tem que Não, criar se animais. você fazer um animal, você pode vir com poder? Não, todos vêm com poder. Aí, galera. Pode vir algum animal que tem poder de ficar grande? Vocês têm? Não? Ai, bem, volte quando você fizer. Eu não entendi o que ele disse. Também não. se ver é meio doido. Mas tá bom. Galera, esse foi o episódio de hoje. Desculpa, foi bem bostinha. Agora eu vou terminar por aqui, ó. Não. Vou terminar matando esse lobo aqui. Tadinho dele, não tem nem chance comigo. Não sei como é. Tadinho. 33, ele tá 18. Tadinho dele. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Foi bem baixinho. Mas eu garanto que no vídeo que vem eu vou fazer bastante coisa. Se foi bem... Mano, tô dando Play Store, velho. Sai, Twitter. Te odeio, velho.
Galera, o vídeo de hoje foi bem bostinha, né? Caraca, uma pegada de lobo, velho. Eu nunca vi isso. Tchau, galera. Beijo e flow.